No episódio anterior, você conferiu a nossa chegada no Rio de Janeiro. Matamos um pouquinho da saudade da família e da cidade maravilhosa. E decolamos com Azul Linhas Aéreas até Jericoacoara. Nós fizemos o passeio pro lado oeste, conhecemos o cavalo marinho, descemos de esquibunda e nos divertimos de montão em família. Então vamos continuar a nossa aventura pelo segundo dia de passeio por Jericoacoara. Mas antes disso, um café da manhã bem nordestino. E com esse mundo de rede dá até vontade de ficar só olhando pro alto. Mas espanta essa preguiça pra lá, que a gente tem muita coisa pra conhecer. Dessa vez, vamos para o lado leste. E o Emmanuel quis andar de bug. Vamos até um cartão postal de Jericoacoara. E claro que a gente não poderia deixar de conhecer um dos pontos turísticos mais conhecidos aqui de Jericoacoara, a Pedra Furada. Esse lugar é lindo. Mas olha, já vou avisando, tem uma trilhazinha pra fazer pra chegar até aqui. Viemos com o bebê no colo, não é assim tão fácil, mas dá pra fazer. É, trilhazinha, ela foi bem boazinha mesmo, porque é uma trilha bem longa e não é muito recomendado que se faça isso durante o passeio. Mas o que a gente não faz para mostrar para vocês? Se você quiser, segue a minha dica e vai de manhã bem cedinho lá pela trilha saindo da cidade, por cima do Morro do Serrote. Aí vai ser só tranquilidade, você vai aproveitando o paraíso, porque senão, além de perder tempo de passeio, você vai encontrar uma multidão que também não quis acordar cedo. E não vai furar a fila não, hein? Tem que ficar na fila ali, nós ficamos aguardando a nossa vez. E em tempos de redes sociais, todo mundo quer a sua foto perfeita, então o pessoal demora mesmo. De volta ao passeio, vamos seguir o caminho. Enquanto eu e o Emmanuel fomos no bug, a Cris e o Francisco foram no carro com ar-condicionado e ambiente controlado. Maior conforto. Sem falar, é claro, da cadeirinha, do bebê conforto. O bug não tá preparado, hein? Então, ou você leva no colo, ou vai em segurança dentro do carro de apoio. E depois dessa caminhada toda, bateu aquela lombreira, aquela preguiça danada. Bom, eu já tava com essa preguiça desde manhã. Acho que Jericoacoara faz isso mesmo. Dá vontade de relaxar, deitar e aproveitar a brisa. Agora a gente está na frente da Árvore da Preguiça. Parece que ela deitou aqui, está relaxando na frente do mar, com esse ventinho gostoso e esse sol maravilhoso. Mas não, quem fez isso foi a ação do vento. Aqui venta muito, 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 muito. Agora deu uma trégua, meu cabelo nem está voando tanto, mas normalmente é uma ventania que você não consegue ficar com o cabelo parado. E isso acontece com a árvore também. A árvore foi crescendo e o vento foi tombando e ela foi deitando e ficando assim. Bonitinha, diferente, pra gente ver. Agora tem uma coisa legal aqui também. Tem um Smart Tour. Se você quiser saber um pouquinho mais, é só escanear o seu QR Code que ele vai dar as informações dessa árvore, com GPS, tudo que você precisa. Então vá, deixe o vento te levar, deixe o tempo passar e recarregue as suas energias. Aproveite o seu dia, aproveite os momentos e curta o passeio com emoção. Afinal de contas, você está no paraíso e um desses lugares leva isso bem a sério. Agora, junte o universo do Nordeste com uma pitada de requinte dos beat clubs da Europa. Ficou curioso? Calma, que nós registramos todas as imagens e vamos apresentar agora para você ficar de boca aberta. E aqui você pode relaxar e se divertir. Então vamos para a água, vamos espantar a preguiça, vamos gastar energia.
E se o Igor quer muita adrenalina, a gente quer uma sombra e água fresca. O Francisco aproveitou muito esse lugar maravilhoso. A entrada começa em R$30 por pessoa. Crianças até 7 anos não pagam. É muito gostosa toda essa estrutura. A gente que tá com bebê fica ainda melhor, porque tem o banheiro e tudo que a gente precisa ali, do nosso ladinho. Emmanuel, Francisco brincando e a gente se divertindo um monte. Foi simplesmente maravilhoso. A Lagoa do Paraíso é conhecida por suas relaxantes redes à beira d'água. E você pode escolher entre aproveitar um beach club como esse ou simplesmente relaxar na beira da areia mesmo, bem raiz, bem autêntico. E não é só a paisagem que é maravilhosa. Olha esses drinks, são deliciosos. Ei, Francisco, peraí, não é pra você não, rapaz, você ainda não pode. Tudo bem que não tem álcool, mas espera lá, né? E se você quiser mais privacidade, tem os espaços exclusivos. Além da jangada, tem a piscina do amor e a área VIP. Ah, Nordeste, que delícia estar aqui em família, curtindo essas águas do Brasil e apresentando tudo pro nosso pequeno Francisco. Começamos com ceviche de peixe robalo e carpaccio de polvo com rúcula, pimenta biquinho, shoyu e torradas. No prato principal, a pedida foi salmão na brasa com molho de maracujá e legumes grelhados. Para completar, risoto de salmão e brócolis e camarão na abóbora com arroz à grega e salada de cenoura. E entre um mergulho e outro, Emmanuelzinha para comer essa comida bem brasileira. Um bifinho com batata frita está dentro da opção Kids do Alquimista. Agora, já que o Igor e o Emmanuel querem uma coisa mais radical, me deixa aqui com o Francisco, quietinha, e vamos pra lá, vai! Essa foi a parte mais divertida do dia. Eu não tô falando do tombo do Emmanuel, não. Tô falando de mim mesmo. Eu tô tentando ali me equilibrar, seguir o Emmanuel nessa brincadeira toda pra conseguir as melhores imagens e quase... Ai, fiquei atolado. O parque aquático está disponível para todo mundo que está lá no Beach Club. E tem que ter atenção para não cair. Ai, ai, caiu de novo. O jeito é descer assim, ó, de bunda. E enquanto a mana se divertia de montão ali, sem ligar para nada, eu ficava preocupado para não fazer feio, né? Agora é hora de dar tchau e continuar o nosso passeio com a VPX Travel. O que que nos reserva agora, hein? Olha como o nosso Brasil é simplesmente maravilhoso. Eu tô muito feliz de poder apresentar isso para os nossos pequenos. Apresentar isso para vocês. É incrível. As águas do nosso Brasil são maravilhosas. Perfeita harmonia com a areia, com o céu, com a fauna, com a flora. É tudo incrível.
aqui numa duna, vendo esse pôr do sol. E na nossa frente, atrás de vocês, vocês não conseguem ver, mas eu vou mostrar, tem o Lago do Amanso. Não é sempre que essas lagoas, esses lagos estão aqui, depende das chuvas. Mas agora a gente deu sorte. Choveu muito esses últimos dias, hoje está um sol incrível e a gente pode aproveitar o melhor que tem em Jeri. Agora a gente está se despedindo. Digerir. Ai, que pena, eu gosto muito. É difícil muito. Digerir a despedida de Jeri. Oh, meu Deus do céu. Ah, as piadinhas do Igor sempre fazem parte das nossas temporadas e nessa não ia poder faltar. Mas é isso, é difícil digerir a despedida de Jeri. Realmente, a gente não queria ir embora, mas eu tenho certeza que o próximo destino vai estar sensacional também. E eu espero vocês no próximo episódio. Ah. Não, mas pera, ainda tem noite ainda, Jeri, ainda tem jantar, tem um monte de coisa. Então a gente não tá se despedindo. A gente tá se despedindo, mas a gente não tá se despedindo. Entendi. É difícil mesmo se despedir desse lugar. O Emmanuel foi se arrastando pela areia e aproveitou até o último segundo. Não acabou não, hein? Fica ligado aí que a gente volta já já. Vem pra Jeri! Viu? Estamos de volta. Foi rapidinho, não foi? Então vem pra Jeri, vem cá, vem se divertir com a gente. A gente vai aproveitar até o último segundo. Fomos na piscina, curtimos muito e não queremos ir embora mesmo desse lugar incrível que é Jericoacoara. E por isso a gente foi até o Beco de Pedra, para levar um pouquinho de Jeri com a gente, levar um monte de lembranças gostosas dessa viagem maravilhosa. E quando eu falo delícias mesmo, a gente levou várias coisas gostosas para casa. Eu amo castanha do Pará, e era impossível não trazer na mala com a gente, né? Encerrar esses dias maravilhosos aqui em Jericoacoara, viemos, como eu disse lá, é difícil digerir a despedida de Jeri. Mas é fácil digerir essa comida que tá aqui. Eu pedi aqui a feijoada de frutos do mar, ela foi no risoto, camarão com queijo brie. Quer experimentar? Quero. Eu quero provar o seu também. Claro, claro, claro. Boa escolha. Eu adoro um risoto, né? O meu tá muito bom. O seu também tá muito bom. Eu acho que é casamento perfeito. Até que eu tava com saudade da feijoada brasileira, mas aqui em Jeri, frutos do mar, unir útil agradável. Muito bom. Além disso, musiquinha ao vivo. O Francisco tá dormindo, o Emmanuel já jantou, veio antes. Preocupação com as crianças. Nota mil. Vem pra Jeri, vem pra Jeri. E o Francisco acordou na melhor hora. Eita! Tira esse olho, rapaz! Não é pra você, não! Você ainda não pode, sorvete. Deixa só pro seu pai. Mas ficou com tanto olho, tadinho. Eu fiquei com pena. E tá o irmão mais velho ali tirando sarro com a cara dele. Tadinho.
E vamos novamente com as linhas aéreas para o próximo destino. E você já deve ter percebido que nós escolhemos destinos exclusivos, que antes eram de difícil acesso e agora você pode ir direto ao ponto. E o melhor de tudo, com snacks à vontade e conectividade. Decolamos de Jericoacoara, lá na pontinha do país, e voamos para um destino bonito que fica lá em Mato Grosso do Sul. Para mostrar esse paraíso ao pequenininho, mostrar o meu Brasil com essa natureza exuberante que a gente tem. Afinal de contas, ele ainda não conhece. Eu tenho certeza que eu vou surpreender vocês que estão em casa também, porque aqui em Bonito tem coisas que eu nunca vi em lugar nenhum. Tem águas cristalinas, peixinhos, fauna e flora, diferente de todos os lugares. Então vem comigo, eu vou mostrar tudo para vocês. Eu nunca vi um lugar que faz tanta justiça ao nome que carrega. Bonito é bonito, é lindo, e você também vai se encantar. Do hotel, aqui tem micro-ondas, tem o bercinho pro pequeno e eu consigo dar a comida dele antes ou depois dos passeios, com muito mais tranquilidade, né, Franciscão? É, eu esquentei a papinha que eu trouxe, agora ele vai comer e depois a gente vai sair muito mais tranquilo, alimentado, na tranquilidade, sem as coisas de fora para te distrair. Claro que se a gente tá na rua, a gente também dá um jeito. Se tiver um passeio de dia inteiro, ele vai comer na rua também. Mas eu prefiro, confesso, que quando tem um quarto assim com estrutura, fica mais fácil. Vida de bebê viajante, come em qualquer lugar. E a mãe e o pai tem que se adaptar. Então, bebê alimentado, vamos, que eu tô com muita vontade de dar o primeiro mergulho nessas águas calmas e tranquilas. Tá mesmo. Vontade de mergulhar. Ai, vou botar. Ai, botei. Não, cara. Vou tacar em você. A gente tá aqui na Estrela do Formoso, na paradinha pro almoço.
Então aqui tem a linguiça de maracaju, que é um prato tradicional daqui. É feita com carne 100% bovina. Tem ali um filezinho de tilápia empanado, adorei. Batata frita. Costelinha de pacu também. Ah, tem uma costelinha de pacu. Aqui é um pirão. Pirão. Farofinha, molho à campanha. Vinagrete. Vinagrete. Aqui um aipizinho frio, um aipizinho. Roubei. Ai, nossa. Você vai querer... O que você vai querer, filho? Opa! Isso daqui. Mas isso aqui é o quê? Batata, isso eu não sei. Tilápia, arroz, farofa e linguiça. Linguiça de? Maracaju. Exatamente. Vamos comer então. Eu tava pensando em maracujá. Eu tô doido pra experimentar essa maracujá? Linguiça de maracaju. Eu já achava que fosse linguiça de maracujá. Lembra um pouco, né? Maracujá, maracajaú. Agora vamos comer, que eu tô cheio de fome. Vamos que vamos. Com licença. Parte boa. Bora boa. Mais ou menos meio-dia, correu pro hotel, deixou as malas e veio para cá, pro Rio Formoso. Uniu útil ao agradável. É almoço e várias coisas para aproveitar. Igor e Emmanuel estão ali no caiaque. A gente já almoçou, Francisco está curtindo uma sombrinha e eu tô aqui, nesse sol maravilhoso, com o pé na água, nesses decks que tem muita coisa para fazer. No total são 7 decks, com muitas atividades. Tem caiaque, tirolesa, tem boia cross. Hoje não dá para fazer porque choveu muito e o rio está super alto. Mas não tem problema, porque tem stand-up e muita coisa legal para a gente fazer. E eu vou mostrar para vocês. É, a chuva forte do dia anterior não contribuiu muito com essa atividade especificamente, e nós aproveitamos para relaxar e ficar mais de boa. Quer dizer, nem tão de boa assim, né? Isso porque eu resolvi encarar a tirolesa e enfrentar ali o desafio. A nossa piraputanga, o peixe mais abundante da nossa bacia, recheada com uma farofinha de panko, pimenta de cheiro e alcaparras, tá? Ela é assada na lenha de angico, né? Como reza a tradição sul-mato-grossense, né? A tradição diz que a aroeira cai no pasto para a gente fazer edificação e o angico cai no pasto para a gente fazer lenha. É, no norte do país ela é conhecida como matrinchã. Na região do Paraná, do Rio Paraná, ela é conhecida como piracanjuba. Qual é a diferença de todas elas? Por que mudam de nome? Justamente por causa do terroir, da onde ela vive, né? Da onde ela sobrevive. Aqui em Bonito ela tem mais facilidade, ela tem águas com a temperatura média de 16 graus, ela tem água cristalina, muito calcário, alimentação farta. Então ela ficou avermelhada, assim, com essa tonalidade amarelada por fora, com uma carne levemente avermelhada. Lembrando até um pouco do salmão, né? Ela no norte, ela ficou mais com a cara dos rios do norte, né? Com mais escura, matéria orgânica, uns rios mais com mais matéria orgânica e tal.
Pegando o gancho nisso, essa é a prova de que o ambiente nos muda, né? Totalmente. E viajar é uma forma de se transformar, né? Não tenho dúvida disso, né? Somos o produto das experiências que vivemos. E acredite, essa é a melhor riqueza que você pode ter na sua vida. Proporcione experiências, bons momentos. Até a próxima.